No último dia da criação, disse Deus: façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança. Deus formou o homem do pó e deu a ele vida, compartilhando de seu próprio fôlego. Hoje, vamos estudar o que São José chama de ciência divina, que em verdade é a ciência da nossa própria existência, a ciência da nossa história, a ciência da nossa composição como criaturas semelhantes a Deus, a ciência da nossa origem, que nos conduz em retorno ao coração do Pai. Nas instruções de São José, encontramos muitas formas de entrar nessa ciência divina. Ele nos fala dessa ciência quando nos fala dos reinos da natureza, quando cita leis universais e energias divinas, como a misericórdia. Fala-nos sobre essa ciência quando nos conta uma parte de nossa história como filhos de Deus. História essa que antecede nossa vida sobre a Terra e que antecede, inclusive, a existência deste mundo. São mistérios que, para descobrir, precisamos lançar-nos em um abismo espiritual, intelectual, interno, ao desconhecido. Precisamos colocar de lado tudo o que já aprendemos neste mundo e deixar que nossa consciência esteja livre de conceitos, de ciências humanas, de filosofias e até teologias que aprendemos aqui. Apesar de que as palavras de São José sejam sempre muito simples, conduzem-nos a um universo amplo, vasto e, mesmo que habite dentro de cada um de nós, ainda é muito desconhecido. Aproxima-te de Deus em oração todos os dias, para que tua união com o Pai não se mantenha no mesmo ponto, mas se aprofunde, consolide-se e se torne cada vez mais parte de ti. Trilhar o caminho de união com o coração de Deus é o sentido de tua existência, e este caminho se torna mais longo ou mais curto, segundo a rendição de teu coração, para que deixes de ser uma parte e retornes ao todo. Quando entramos em oração verdadeiramente, em um diálogo com Deus, em uma busca da verdade, uma busca do que somos, ainda que estejamos em silêncio, no vazio, podemos receber a graça de entrar em estados de consciência que nos revelem um sentir, uma percepção, uma certeza, uma experiência, um saber dessa ciência divina. Nesse trecho da mensagem, São José nos fala que encontrar Deus é uma questão de rendição. Talvez porque a busca da verdade gere muitas resistências dentro de nós. Estamos tão acostumados com a vida sobre a Terra, como ela se expressa, nosso dia a dia, afazeres, estudos, trabalhos, que quando pensamos que em nosso próprio coração habita um universo infinito, que nossa essência é uma parte da consciência divina, talvez seja difícil conciliar essas realidades em uma única vida que somos nós. E já não sabemos qual é a verdade e qual é a ilusão, porque submersos em oração, vivenciamos essa realidade que é tão palpável quanto a vida material. E depois, entramos de cheio em nossa vida cotidiana, que parece consumir-nos cada vez mais. Mas se o sentido de nossa existência é unir conscientemente nosso coração ao coração de Deus, o que somos em essência com a essência divina, então vamos dar-nos essa oportunidade, porque não deve ser algo tão inacessível quanto às vezes parece. A
comunhão com Deus é algo que nós construímos todos os dias através da oração, como nos disse São José. Quanto mais oramos, mais criamos esse vínculo de amor com o Pai em nossos corações, mais conhecemos Deus e alimentamos o nosso ser desse vínculo com Ele. É como acontece com as nossas relações humanas. Quando nós amamos alguém, queremos estar mais com essa pessoa e cada vez a buscamos mais e cada vez a conhecemos mais e amamos cada detalhe do que ela é. Com Deus, que é perfeito, que é a própria manifestação do amor, quando o buscamos, sua presença vai tomando conta do que somos e vamos vivendo essa união, descobrindo como Ele está dentro de nós. E a princípio poderemos viver uma experiência puramente espiritual e interior, algo que não podemos chamar de uma ciência. Não explicamos, não estudamos isso, apenas vivemos. Quanto mais alimentemos essa união, com uma busca mais profunda, mais revelações o Criador pode fazer-nos. E aquilo que era um sentimento interior, um estado no qual ingressávamos e em seguida saíamos, começa a revelar-se mais intensamente. Começamos a compreender de outras formas, de uma forma mais concreta, mais científica, mas não como uma ciência humana, é uma ciência divina, porque começa como uma experiência espiritual. Suas bases estão firmadas em uma certeza imaterial, em uma realidade invisível que conhecemos e acessamos através da fé. E depois, com a fé firmada, é que começamos a entrar em outras etapas, mais consolidadas, mais profundas. Depois de despertar em nós o amor a Deus, vamos conhecendo mais e mais profundamente a Sua verdade, Sua presença em nós e em todas as coisas. Assim como a oração, como o estudo das instruções dos mensageiros divinos, o silêncio e a contemplação do próprio interior, a comunhão com a Eucaristia também é uma forma de entrarmos nessa ciência divina. Um dia, consagrando a comunhão, São José nos explicou que a Eucaristia é a manifestação da verdade divina que fica diante de nós e que começa a revelar-se quando ingressa em nosso ser através da comunhão, revelando-se de dentro para fora. Na Eucaristia se guarda a verdade divina, a história da criação, a revelação do amor de Deus através de seu Filho, e tudo quanto possamos buscar para reconhecer o caminho de retorno ao Pai, ali está. Cada vez que comungamos com consciência, que somos agradecidos pelo milagre da presença divina nos elementos consagrados por Cristo, recebemos novas oportunidades de saber a verdade sobre nós mesmos. Deus não diminui sua grandeza para estar no pão e no vinho. Ele revela sua onipresença e, dessa forma, convida os seres a se aprofundarem no conhecimento do seu Espírito, da sua ciência divina. Sendo assim, uma das chaves para aprofundarmos em nossa vida espiritual é a comunhão e a adoração eucarística. Se pensarmos em nossa semelhança com Deus, a hóstia consagrada será para nós como um espelho, e contemplando a presença de Deus e de seu Filho ali, poderemos descobrir essa mesma verdade
em nosso interior. Quando estamos diante da Eucaristia de forma correta, aspirando ir além do pão que está diante de nós, sentindo o sacrifício de Cristo, sentindo sua vida e tudo o que Ele é, descobriremos que o próprio Deus está ali. E criando um vínculo entre esse mistério e o mistério do nosso próprio coração, podemos experimentar a presença divina em nossa essência. Poderemos encontrar-nos em Deus e Ele em nós. Eleva a tua consciência através do silêncio, da oração e da aspiração de descobrir a ciência espiritual da vida. Deixa que tua natureza de criatura divina se revele através da humilde aspiração de expressar o que verdadeiramente és, o que nasceste para ser. A vida sobre a terra, até hoje, filho, apenas expressa uma síntese das experiências vividas por todos os seres ao longo de sua evolução. Apesar de este planeta ter sido criado para gerar a renovação da vida, nada ainda do que nele se vive é novo. Não foste criado para expressar destrezas, mas sim virtudes. Virtudes espirituais e internas que renovam os dons de Deus quando são vividas pela expressão do amor no coração humano.